Fala pessoal, beleza? Aqui é o Big e seja bem-vindo ao Big Tech, seu canal de tecnologia no YouTube. Hoje vamos ao preview do Xiaomi Mi 9. O Mi 9 é fabricado pela Xiaomi e roda o Android 9.0. Vale lembrar que o link dele está aqui na descrição do vídeo e também no primeiro comentário. Ele possui uma tela de 6.39 polegadas de resolução 2340x1080, tecnologia Super AMOLED. Proteção Gorilla Glass 6 e o PPI 403. Ele possui Snapdragon 855, fabricado pela Qualcomm de 8 núcleos, sendo um de 2.84, 3 de 2.42 e 4 de 1.8 GHz. A GPU é a Adreno 640. Na parte de câmeras, ele possui uma traseira da Sony IMX586 e a frontal infelizmente não foi especificada, mas a traseira possui 48 megapixels, duas auxiliares, uma de 12 e uma de 16 megapixels. Já a frontal possui 20 megapixels, vale ressaltar que somente a traseira possui o recurso de flash e a câmera grava em 4K a 30 fps. Ele possui duas versões, 6 ou 8 GB de RAM, do tipo LPDDR4X numa frequência de 2.133 MHz, memória interna também varia, 64 ou 128. E vale lembrar que ele não possui espaço para cartão microSD. Na parte de conectividade nós temos espaço para dois chips, Bluetooth 5.0, NFC, infravermelho, Wi-Fi ABGN AC em 2.4 e 5 GHz, possui GPS, CGPS, GLONASS, Beidou e Galileu, tem o 4G que funciona no Brasil e a entrada Type-C para carga e transferência de dados. Na parte de sensores, ele possui de proximidade, sensor de luz, acelerômetro, bússola, giroscópio, biométrico na tela, barômetro e o pedômetro. Sua bateria possui 3.300 mAh, fabricada pela Xiaomi. Entrada de energia vai de 5V 3A até 20V 1.35A. Possui carregamento rápido, não é removível e também tem um carregamento sem fio até 20 watts. Seu design conta com botões virtuais, um corpo em vidro e alumínio, alto-falante na parte de baixo, disponível nas cores preto, azul e violeta, e um peso de 173 gramas. Chegamos então na parte do valor prós e contras, e o valor que está aí, de R$ 2.380, link na descrição e também no primeiro comentário, é da versão de 6 GB de RAM, com 64 GB de memória interna. Eu vou deixar aí também o link das outras versões, caso você queira dar uma olhada. Bem, aqui nós temos um conjunto muito interessante, como sempre. Esse aqui é o smartphone topo de linha da Xiaomi, então ele traz de tudo que a marca pode oferecer. Nesse caso, nós temos aqui o primeiro Pro dele, o processador Snapdragon 855, e esse processador não tem o que falar, cara. Desempenho nele você não vai sentir falta, porque é um processador de notebook. Muitos netbooks e notebooks mais básicos usam esse processador, para você ter uma ideia. Esse processador é muito forte, porque ele consegue aliar a economia de bateria, que é muito importante num dispositivo móvel, com a força. Ele tem apenas um núcleo de alto desempenho que faz toda a diferença. E claro, isso alinhado com a memória RAM de que começa em 6 GB e vai até 8. Então você vai poder rodar aqui praticamente tudo que foi feito e está disponível na Google Play. Você não vai ter problema de lag, travamento, ou muito menos aquela lentidão que você vai sentindo conforme você vai usando o celular durante o dia. Você tem que reiniciar, aqui não, aqui você vai usar o dia inteiro e ele não vai nem sentir o peso. Suas câmeras, bem, aqui nós temos aquele sensor da Sony que virou moda, né? 48 megapixels e todo o celular tá usando. A gente tem no Xiaomi Redmi 7, tem no Mi GS3 Pro e só vai aumentar a gama de celulares que usa esse sensor porque ele é muito bom. É um Sony, mas o que chama atenção nele realmente são os 48 megapixels. Mas aqui nós temos uma câmera traseira muito competente e temos duas auxiliares que fazem diferença na Xiaomi, porque ela sabe, a Xiaomi sabe fazer câmera, cara. É um negócio inacreditável. As câmeras da Xiaomi, conjunto, software, tudo, você não vai se arrepender no quesito câmeras. Conectividade no geral também, mesmo ele não possuindo a entrada de cartão SD, isso é muito importante, que caso você use o SD, esse celular que não tem. No quesito conectividade, ele possui o Bluetooth 5.0. Para você que usa aparelhos Bluetooth, como fone de ouvido, caixa de som, você vai sentir diferença, porque o 5.0 ele é muito estável. Você não sente aquelas
aquelas falhas de comunicação, interferência a todo momento. Não, o 5.0 é muito estável, é uma coisa maravilhosa, principalmente para quem usa fone de ouvido Bluetooth. Ele possui também o NFC, meio de pagamento. Para quem não conhece, você consegue escanear cartões e passar o cartão na maquininha apenas usando o celular. Você encosta só na maquininha e passou o cartão de crédito. Temos também o infravermelho, que controla TVs, projetores, enfim, qualquer coisa que tiver conexão infravermelho. Temos também um conjunto Wi-Fi muito competente caso você faça transferências por Wi-Fi e também um sistema de localização que, onde você estiver neste mundo, você vai ter sinal de GPS. Aqui nós temos o GLONASS, que é um sistema russo, temos o Beidou, que é um sistema de GPS chinês, e temos também o Galileu, que é usado na União Europeia. Seu carregamento também é outro ponto, ele carrega muito rápido, porque a bateria dele não é tão grande assim, mas também, por favor, né, gente? É um celular de topo de linha, ele é feito para ser bonito, leve e fino, basicamente. Não é feito para durar 2 dias e meio, igual o Lefone Power 6. Aqui a gente tem um celular que é feito para ser topo, um top de linha, 3.300 mAh, é um celular muito leve, muito fino, então a bateria tá agradável, mas seu carregamento é o que dispara na frente. Temos aqui um celular que bate 20 volts na entrada de energia na hora de carregar e tem um carregamento sem fio de 20 watts. Muito celular não carrega 20 watts na tomada, esse aqui carrega sem fio, essa quantidade. Então assim, você colocou lá, deixou 40 minutinhos, o celular tá quase todo carregado. Basicamente isso. Se não estiver todo carregado já. E por último, claro, a biometria na tela, isso disparou sem dúvida nenhuma até o Mi 8, trouxe isso no Mi 8 Pro, mas aqui no Mi 9 nós temos na versão básica a biometria na tela, coisa que agrada muita gente porque digamos que é bem elegante você desbloquear o celular só na tela. E seus contras, claro, não tem entrada P2. Se você tem aquele fone da JBL P2, você vai ter que usar adaptador. E ele não tem cartão SD, não tem entrada do cartão SD. Se você é uma pessoa que necessita muito, sua vida depende de usar cartão SD, desculpa, o Xiaomi Mi 9 não vai te atender nesse quesito. Mas no final, quem decide é você. Você compraria o Mi 9? Responde aí no card ou nos comentários. E vale lembrar que o link de todas as versões do Mi 9 tá aqui na descrição e também no primeiro comentário. Mas então foi isso. Se você curtiu o preview do Xiaomi Mi 9, deixa aquele like se não é inscrito. Se inscreve. Vale lembrar que o canal tem um grupo no Facebook e também no WhatsApp, onde eu dou cupons de desconto e tiro dúvidas dos celulares que aparecem aqui. O link tá na descrição. Mas foi isso. Valeu, falou e até a próxima.